Ontem, nós falamos sobre uma tentativa de assassinato que aconteceu em uma sorveteria de Clevelândia. Lembro, né? Agora foram divulgadas essas imagens da câmera de segurança do estabelecimento. E eu não disse isso, gente. Falei, olha, a polícia vai lá, vai pegar a câmera, vai pegar a imagem e tudo mais. Na imagem é possível ver o momento em que o atirador entra na sorveteria e a vítima, Gilmar Ramos Gonçalves, estava no local, acompanhado da esposa e de dois filhos. O criminoso disparou 5 vezes a queima-roupa e fugiu. Gilmar foi socorrido em estado grave e encaminhado ao hospital em Pato Branco. A Polícia Civil trabalha na identificação do autor desse crime. Amigos, olha o trauma para a esposa, o trauma para as crianças da vítima. Vendo o atirador fazer tudo isso, cara. Me ajuda aí. Olha lá. O cara tá fugindo. O cara atira e foge depois.